Eles voltarão e trarão mais dos seus. Você tem que ir. Esconda isto onde ninguém encontre. A minha missão. Não. Acaba aqui. Complete você a tarefa que começamos. A sobrevivência da sua ordem depende disso. Não. Uma distribuição Europa Filmes. Nova York, 718 anos depois. Este é o Jornal do Canal 2 e falamos ao vivo de Manhattan, onde os poderosos da elite de Nova York estão reunidos para esta exibição dos tesouros de valores inestimáveis do Vaticano, alguns dos quais não são vistos em público há centenas de anos. Tess! Tess! Olá! E aí, bonitão? Olá. Até que você fica bem todo obrigado, arrumado. Obrigado, obrigado. Você então nem se fala. Tesouros do Vaticano. O Último Templário. Versão brasileira BKS. Como foi, Atifo? Não tão desagradável quanto a disenteria que pegamos na Etiópia. Sofri bastante nas privadas da África. Belas palavras. Uhum. Lembra do parasita que entrou nos meus pés na Índia? Lembro, claro que sim. O desgraçado fez que fez e conseguiu entrar nos seus pés do mesmo jeito que eu tentei entrar no seu coração. Eu pensava que não podia perder meus pés. O que eu faria com todos os meus sapatos? Exatamente. Sua sandália seria ótima num sítio arqueológico. Você acha? Com certeza. Obrigada. Sabia que dá pra escavar com um salto? Tess! Oi! Como está? Estou bem, e você? Bem também. Obrigada. Ups. É, saúde. Ah, então é assim que você permanece solteira. Estamos animados e um pouco aliviados por finalmente receber essa exposição em Nova York. Como podem entender, ela custou a vida de centenas de pessoas. E estamos bastante entusiasmados pela receptividade das pessoas. Então, sente falta? Do quê? Sexo? Disso também. Mas eu me referia às escavações, bobinha. Você costumava ser uma arqueóloga bastante promissora e agora você... Bom... O que acha? Eu acho que a senhorita Shaikin é a que está no seu sangue. E além disso, acho que meu finado pai deixou alguma coisa para que encontrássemos. Uma coisa não, mas a Cruz de Constantino, descoberta por Oliver Shaikin, a gratidão do Vaticano. Disseram que isto nunca seria encontrado. Ao meu pai. Ao seu pai. Ei, calma aí, calma aí. Ninguém nos avisou sobre uma encenação. Posso ver a autorização? Decodificador do século XII de mecanismo múltiplo. E o que ele deveria decodificar? Mas... Bom, é que... Hã? Ai, não! Isso.
Você está bem? Um pouco traumatizado. Para onde vai levar minha esposa? Ei! Socorro! Ah, meu Deus. Eu torci o braço. Tess! Nordinho, eles estão com a esposa do prefeito! Abaixem as armas! Cuidado! Tenham cuidado! Cuidado aí! Por favor, me ajudem! Sai da frente! Onde está? Desgraçado! Pare aí! Ei! Ei! Não! Vocês não entenderam! Eu que recuperei isso pro museu! Eu não tô roubando nada! Eu só... Eles estavam roubando! Eu não acho que o legista vai ter muito trabalho com esse assassinato. Cadê a cabeça? Na ambulância. Tá, mas não é melhor juntar a cabeça com o corpo só por respeito? Não sabia que você era tão sentimental. É, eu sou. Alô? O quê? Você tá brincando. Você só pode... Quase. Tá brincando. Au! Ai, deveria me agradecer. Eu recuperei a peça pra você. Arrisquei minha vida pra salvar a peça e me trata como uma criminosa. Ridículo. Não há necessidade de ser grosso ou de me empurrar. Ela? Ah, e você é? Agente Daly, FBI. Chegou atrasado, não acha? Ah, me desculpe, mas não é todo dia que os cavaleiros da Távola Redonda aparecem e decapitam alguém no centro de Manhattan. E onde estava a segurança? Onde você estava? Realmente acha que eu estava a fim de sair caçando a cruz de Constantino depois de levar 3 horas para me vestir? Quer dizer que você não teve nada a ver com o ocorrido. Test shaking. Filha, cidadã íntegra, diretora de arqueologia do Instituto Manoukian. Uhum. Não roubo artefatos de museus, eu escavo bastante para encontrá-los. Senhora Indiana Jones? Isso mesmo. Parte 2, o retorno. Agora, se o senhor puder, por favor, tirar essas algemas, não combinam com o que sobrou do meu vestido. Olha aí, eu vou ser mais direto. Você roubou um cavalo da polícia e saiu com ele pela cidade atrás de uns caras que tinham acabado de decapitar um policial. Aí você o perseguiu, derrubou um deles e pretendia se defender com um cajado? Eu tô certo? É. Não se fala cajado, é croça, uma peça episcopal usada por papas. Eu tô começando a entender. Você é louca? Não! Aquela cruz pertenceu ao imperador Constantino. Ele a segurava em suas mãos na noite em que se converteu ao cristianismo. E por isso ele acendeu aos céus e os anjos soaram suas trombetas. Imagine o que alguém pensaria se a visse um dia. De qualquer modo, aquela cruz é a maior descoberta do meu pai, já falecido. E eu estava lá quando ele encontrou essa cruz numa escavação. Eu estou certa que ele também não permitiria que alguém a levasse. Bom, isso explica tudo. É claro que isso explica tudo.
Pode soltar. Obrigada. De nada. Tome muito cuidado com isso, por favor. Tem mais de 700 anos e essa pedrinha aqui está meio solta. Leva isso. Eu avisei. Escuta, já que você não vai me agradecer por ter feito vocês parecerem bons e pegarem os ladrões, o mínimo que poderia fazer é devolver o meu Manolo. Desculpa, seu o quê? Meu Manolo Blanix. Manolo quem? É isso aí quem mandou perguntar. Por favor, inacreditável. O nome dele é Clive, ele estava bem ali. Virei o que posso fazer. Obrigada. Ela é boa, né? Ela é perigosa. Entendeu? Ela é muito petulante, negligente, irritante, do pior tipo. Ela se acha mais esperta que os outros. É louca. Ela é gostosinha. Mãe! Oi, querida. Acabamos de ver você na TV. É? A polícia saiu atrás deles pelo parque e um dos ladrões derrubou a mulher do prefeito no mato. Eu sei, mas ela vai ficar bem. E não permiti que levassem a cruz do seu avô. Eu acho que está na hora de menininhas boazinhas irem pra cama. Boa noite, Jerry. Pra cama depois de toda essa ação? Mãe, o que aconteceu com as suas sandálias? Foi uma festa e tanto. Acabo de falar com o cardeal Brugnone. Tive que dar satisfações. Foi inacreditável. Acabei de fazer uma lista do que foi roubado ou avariado. Enviarei a ele. Tesouros inestimáveis. Um policial morto. Estenderei a solidariedade do Papa à família do falecido e direi a ela que uma missa será realizada na Catedral de São Pedro. Boa ideia. O que é esse decodificador? Não faço ideia. Bom trabalho, como sempre, Michael. Um policial nova-iorquino foi decapitado. A esposa do prefeito... Escritório do FBI, é pega no lombo de um cavalo e é raptada. Os tesouros do Vaticano são roubados por cavaleiros medievais em Manhattan. Mas conseguimos pegar um deles. Correção. Teshai quem o pegou. O nome dele é Gus Waltram. Esperamos a resposta do teste de DNA do sangue na espada. Falaram com ele? Vamos falar, assim que ele acordar. Façam com que ele fale. Caso contrário, por que não chamam Teshai quem para o interrogatório? Quer ouvir minha brilhante teoria sobre isso tudo? Fundamentalistas islâmicos. Vestidos de armaduras com uma cruz vermelha? Por isso que é brilhante. Assim, quem suspeitaria? Reportagem especial. Museu é atacado. A armadura que eles vestiam não nos permitiu ver nenhuma marca ou tatuagem que pudesse nos ajudar a identificá-los. E os cavalos? Difícil saber se estavam marcados. Para. Volta. É bem aí. Test shaking. Pode escavar meus artefatos mais preciosos quando quiser. Olá. O quê? Test shaking. É... Entendeu? Não entendi. Quem é? Manolo Blanix. Sabe, eu acho difícil imaginar você escolhendo entre uma sandália e um salto alto. Bom, eu espero que sirva. Bom, só tenho jeito de saber. Muito obrigada. Eu estou comovida. Não, o FBI agradece por sua palhaçada heróica, ou melhor, a façanha de ontem à noite. Mas advertimos que não são é aconselhável lindas. Que civis façam justiça com suas próprias mãos. Que bom que gostou. Eu adorei. Uhum.
Por falar sobre ontem, você chegou bem perto dos cavaleiros. Tem alguma coisa que se lembre? O cavaleiro que levou o codificador falou em latim. Veritas vos liberabit. A verdade vos libertará. Também lembro que o acertei com a croça. Apesar que não é o mesmo cara que eu derrubei do cavalo. Então, não gosta de café. Também não come rosquinhas. Não, policiais comem isso. Nós comemos muffins. Mas sem café. Ah, não, eu amo café, mas agora é quaresma, então... Então, deixou de tomar café por 40 dias? É. Uau! E o que mais? Xingar, chocolate, emissão de carbono. Só pecados grandes. E uma outras coisinhas que eu prefiro não comentar. Uau! Não sabia que ainda existia gente assim. Bom, com um nome como Sean Daly, é praticamente genético. Ainda estudei 8 anos em um colégio de padres e fiz faculdade em Boston com jesuítas. Já deu pra entender, não é? Eu diria que você não é muito religiosa. Ah, na verdade, não. Você vai pro inferno. Por que acha que eles estavam vestidos como templários? Não encontraram fantasia melhor. Gosta de botas velhas também, não é? Oh, são minhas botas da sorte. Foi com elas que escavei pelo mundo. Turquia, Síria, Afeganistão... Aposto que gostaria de calçá-las novamente, não é? Mas não faz mais isso por causa da sua filha, eu entendo. Isso, meu pai não parava em casa quando era criança. Eu não faço o mesmo. Ela é minha vida. Bom, se você se lembrar de mais alguma coisa, me ligue nesse número. Eu venho correndo. Obrigada. Agente especial Sean Daly. Tenha um bom dia. Em 1118, os cavaleiros templários foram a Jerusalém para proteger os peregrinos que iam para a Terra Santa depois que ela foi reconquistada através das cruzadas. E pelos próximos 200 anos, eles se tornaram ricos e poderosos. Como eles ficaram ricos? Há quem diga que encontraram os tesouros do rei Salomão. E depois? Bom, a Igreja Católica os perseguiu sob acusação de heresia e os exterminou, provavelmente porque já estavam poderosos demais. Mas alguns templários fugiram em 18 embarcações com um tesouro e nunca mais foram vistos. E ainda está perdido? Pode ser o maior tesouro dos tempos. E você pode encontrá-lo! Acha que existe um mapa? Se existe um mapa, está codificado. Os templários eram mestres da criptografia. Criptografias templárias. E claro, seria preciso um decodificador para encontrar o tesouro. E se o decodificador fosse um dos templários, o que roubou? Emergência. Eu tô legal. Meio fraco, mas consigo vestir as calças. Tá bom, tá. Levanta. Se concentra, tá bom? Aquele ataque não foi um roubo. Por que não? Aqueles homens estavam atrás de nada menos que o tesouro dos templários. Para. Você vai me fazer rir. Não. Lembra do decodificador que estávamos vendo? Bem na hora que chegaram com os cavalos. Não. Só me lembro de você tentando me salvar desesperadamente. Aliás, obrigado. Bom... Um dos cavaleiros foi direto para o decodificador, pegou isso e mais nada. Isso é bem estranho. Faz sentido. Fizeram tudo aquilo parecer um roubo só para ocultar o verdadeiro motivo. Que era? Só roubaram o decodificador para interpretar o mapa do tesouro dos templários. Você tá com uma recaída da malária. Eu preciso de um especialista em templários. Tá falando sério, é? Tô. Bill Vance. Bill? Conhece? É claro. Foi um grande amigo do meu pai. Eu passava os verões escavando com ele quando era criança, mas...
Ele sabe tudo dos fenícios. Ah, é que ele não faz propaganda da fascinação dele pelos templários. É como se fosse um suicídio acadêmico. Roswell, OVNIs, essas coisas. Uhum. Falou sobre isso com a polícia? Vamos achar só mais uma ideia, maluca. É. É, Tess. Tess? Visitando a vovó, gente. Apá. Ah, claro. Eu só vim dar uma olhada no Gus Waltron. Você conseguiu chamar a atenção ontem à noite. Contusão. Fraturas múltiplas. Tudo de ruim. É mais uma noite comum para você? Os cavaleiros de hoje são diferentes. Ele já disse quem organizou o ataque? Ainda não. O agente dele ainda vai interrogá-lo. Com licença. Alô? Claro. Claro, sim. Sabe, eu pensei que tivesse parado de bancar a Joana Dark. Você é uma acadêmica de respeito e ainda tem uma filha. E Tess... Entendi. Olha, fica aqui, eu volto num instante. Não diga nada, hein? Ele está pronto para o banho frio. Tess, não, não, nada de banho frio, viu? Tess! É claro. Olá, Gus. Você? Sim, sou eu. Calminha. Você é do FBI? O que fez com o decodificador? Decodificador? Não sei nada sobre isso. Tudo bem. Quem são seus cúmplices? Os nomes, Gus. Eu não tenho tempo. O que ganho com isso? Minha palavra, o Vaticano recupera os tesouros e mostra compaixão por você. Tá bom, então. Ótima escolha, Gus. Olá, agente especial dele. Ah, por favor, me chama de Sean. Agora que eu já sei que o seu pé direito é Mark, o esquerdo. O que você quer? Já contei tudo o que eu sei para sua parceira. Ei, já disse para ela o único nome que eu sei. Será que dá para... Olha, só me dá certeza... O que faz aqui, senhorita Shake? Ah, é Tess. Agora que sei que você estudou em colégio de freiras... Ah, é verdade. Veio visitar alguém? Vim, meu amigo Clive. Ele foi ferido ontem no museu. Ah, é claro. Vou levá-lo para casa. Quero os nomes deles. De todos eles. Então... Bom te ver. Diego mesmo. Tenha um bom dia. Nos vemos. Petrovich. E os outros? Eu quero nomes. Thank you.
Sente-se melhor aqui? Me sinto, obrigado por me abandonar aos delicados cuidados da fadinha do banho frio. Ah, já sabe o nome dele? Muito bem. É. Olha, não conte a ninguém o que eu disse sobre os templários. Tess, o que, é que você está aprontando? A verdade vos libertará. Não foi possível fazer nada. Infarto. Fulminante. Infarto? Não me disse que o problema dele eram as fraturas? Estamos esperando a autópsia, mas... Muito suspeito. E como? E as fitas da segurança? É verdade. Emma, poderia nos arrumar imagens, por favor? Todos que entraram no quarto do Weldon conferem, exceto uma médica que ainda não identificamos e um agente do FBI. Quem? Um agente falecido há 2 anos. Maravilha. Quem quer que seja, é um profissional. Olhem só isso. Ele sabia onde estava a câmera. Foi esperto para cobrir o rosto. Sabia o que fazia. E sou eu quem vai explicar isso ao Vaticano? Emma, tem como passar a gravação da médica de novo? Isso. Obrigado. Espera, para um pouco. O que foi? É... Dá um zoom no pé dela. Olha só. Ela calça 39. Pé esquerdo maior que o direito. Naturalmente, o Vaticano lamenta a perda de artefatos tão preciosos. Claro, é claro que eu entendo, Monsenhor De Angelis. É lastimável que o seu único suspeito tenha sucumbido daquele jeito. O agente dele. É o dele quem comanda as investigações. É Monsenhor De Angelis. Padre. Por favor, pode me chamar de Michael. Obrigado, mas eu prefiro chamá-lo de padre, se não se incomodar. É difícil mudar um hábito antigo. Bom, se o senhor me der licença. É católico? Sou, sim. Praticante? Desculpe-me. Não deveria ser tão curioso. Deve saber. De um jeito ou de outro, nossos trabalhos não são tão diferentes. Como assim? Ambos ajudamos as pessoas a enfrentar suas transgressões. Bom, não te incomodo mais. Tudo bem. Pesquisei na internet. Bill já se aposentou. Da Universidade de Columbia. O e-mail dele foi cancelado, ele nem aparece na lista telefônica. Um montão de resultados no Google, mas... Lamento, não o encontrei em lugar nenhum. Desculpa. Branco Petrovic. Teve mais sorte? Ainda não. Estranho que o Vance tenha sumido assim. Não é do feitio dele. Na verdade, não é do Bill que estou atrás. Alguém que eu conheça? Duvido. O nome dele é Branco Petrovic. Hípica Lafayette. Espera. Cavalos. Por que não pensei nisso antes? Já vou. Oi. FBI, procura o Tess Shake. Tess! Já faz meia hora que ela saiu. O senhor não deveria me mostrar uma procuração, sei lá, abuso de poder, busca ilegal, invasão de privacidade. Eu não sou advogado dela, só um amigo. Branco Petrovic! Branco Petrovic? Branco Petrovic. Como pode perceber, senhor Petrovic, seu amiguinho aqui gosta de dançar. Eu quero não sei, os nomes. Não sei de nada! Eu não sei! Eu não sei de nada! Posso ajudá-la? Procuro por Branco Petrovic. Oh, ele está lá nos fundos. Tá bom, fala, tá amigo. Bom, tá bom. Mitch Anderson. Ele me contratou. Ai, e o quarto? Quem é o quarto cavaleiro? Eu só ouvi aquela noite. O Mitch sabe! Mitch? Fale com ele! Ele sabe! Muito bem, senhor Petrovic. Muito obrigado pela cooperação. Branco Petrovic! Se
Pete Anderson! Eu falei! É, mais um corpo e que coincidência. Você, de novo. Olha, o cara que fez isso me derrubou justo quando eu cheguei, eu juro. Eu tentei ajudar, mas era tarde demais, estava morto. Não tenho nada a ver com isso. Nada? Ah, tá. Quer dizer então que você estava à toa na época de um ex-policial corrupto que, por coincidência, era chefe da cavalaria e cujos cavalos seriam os únicos na cidade capazes de realizar uma façanha como a que vimos no museu na outra noite. E é só isso, uma grande coincidência, não é? Não foi o que eu disse. Eu não acredito em você. Vem aqui. Ah, não. Mesmo? Mesmo. Vamos. Não, obrigada. Estamos na quaresma. Cartas na mesa, senhorita Chaikin. É doutora Chaikin, já que insiste em ser formal. O que está aprontando? Pensei que fosse uma acadêmica de respeito, uma mãe. Mas está escondendo uma coisa. O que você sabe, eu quero saber. E agora? Ou será indiciada como suspeita dos assassinatos de Branko Petrovic e Gus Waldron? Gus Waldron? Como assim? Ele morreu. Logo depois que você saiu do quarto dele. O coração dele infartou. Eu juro que não tive nada a ver com isso. Ele recebeu duas visitas misteriosas no quarto dele. A primeira era um agente do FBI que já estava morto há algum tempo. E a segunda era uma médica muito parecida com a senhorita. E agora? Eu falei com o Gus Waldron e ele me deu o nome do Branko Petrovic. E resolveu fazer o meu trabalho? Não. Só quero que o decodificador roubado seja devolvido. Se eu chegasse ao Petrovic, recuperaria. O quê? O decodificador do século XII, que foi sei roubado qual é bem o na minha frente. E esse mesmo. Eu presumo que o ladrão ou ladrões não saibam o valor inestimável que ele tem para a arqueologia. Os cavaleiros, os outros dois, me diga os nomes. Eu não sei. Ele só mencionou Petrovic. Estou procurando o assassino, doutora Sheik. Enquanto não me disser, não vai voltar para casa. Por que foi arriscar sua vida pela arqueologia? Não teria sido a primeira vez. Qual é o verdadeiro motivo disso? Tá bom. As cartas estão na mesa. Todas elas? É pelo meu pai. Ele dedicou a vida inteira à arqueologia. Passava o tempo todo longe de casa. Longe de mim. Procurava e escavava em todos os continentes. Era obcecado pelo desejo de descobrir a verdade. Com V maiúsculo, a verdade profunda e eterna sobre a existência e seus mistérios. Um dia, na Turquia, ele estava em um sítio e viu uma cruz de fogo queimando no céu. E achou que estava com insolação ou cansado demais. E aí no dia seguinte aconteceu de novo. E naquele dia, ele encontrou a cruz de Constantino. A mesma cruz que eu recuperei naquela noite no museu. Bom, o meu pai brincava dizendo que num único dia ele acreditou em Deus porque Deus acreditou nele e o levou até a cruz. E eu nunca soube se ele falava a verdade ou não. Bom, isso explica que... Que era isso que meu pai queria que eu fizesse. Dessa maneira, ele continua vivo pra mim e se eu continuar a busca dele, é como ter pedaços da história dele. Os Cavaleiros Templários eram guardiões da Igreja Católica, guardiões da verdade sagrada na qual você realmente acredita. O decodificador vai interpretar os escritos sagrados e se ele não reaparecer, as mensagens, que significam tanto para pessoas de fé como você em todo o mundo, desapareceriam para sempre. Este é o poder da arqueologia.
É, não vamos nos ver de novo, não é? Bom, só se você estiver lá e por acaso o túnel Holland desmoronar, um outro cavaleiro morrer, ou as duas coisas juntas. Eu não vivo atrás de confusão, agente dele. É claro que não. Você é uma mãe Suna. Não me lembre disso. Bom, adeus. Adeus. Entre, por favor. Obrigado. Há alguma novidade? Nada de concreto. Eu queria saber... saber o que é esse decodificador do século XII. Não tem grande valor, a não ser para fins de pesquisas. Alguém acha que ele é bastante valioso? Um artefato antigo que permaneceu juntando poeira por centenas de anos nos arquivos do Vaticano. O que mais me chama a atenção é como ele foi incluído dentre os tesouros da exposição. Padre, será que ele não tem ligação com os Cavaleiros Templários? Por causa da cruz vermelha nas fantasias dos ladrões? Foi sugestão da doutora Shaking. Me recordo de vê-la naquela noite. Persegui os ladrões a cavalo com um vestido e uma cruça. Foi ela mesmo quem me falou isso. E ela acha que o roubo é obra de uma ordem religiosa que se extinguiu há mais de 700 anos. Ele me trancou, me ameaçou, disse que me jogaria na cadeia e com a legislação vigente, nem precisaria de acusações para isso. Encantador, um homem das cavernas apaixonado. Não. Mas e aí, encontrou o decodificador que procurava? Nem cheguei perto. Ai, ajuda. Que cheiro é esse? Me diga que não é grão de bico de novo. Não, pra você à noite eu preparei charutos de folha de uva com arroz rústico e cebola. Tio Clive, eu acho que você já sarou. Ah, tá. Parece que é uma indireta pra que eu vá pra casa, não é? Sua traidorazinha. Vai, coloca isso na mesa. E nada de sobremesa pra você, tá? Vai. A propósito, eu descobri algumas coisas sobre o Vance pra você. Tá no seu computador. Família Vance morre em acidente. Esse é aquele professor que você sempre fala? É. Que chato. O acidente. Muito triste. O carro bateu e... bum, explodiu. Esposa e filho somem da face da terra. Eu fui ao funeral. Foi a última vez que o vi. Isso foi há um ano. O acidente. Amanhã vai fazer um ano. Então, se Bill fosse reaparecer em algum lugar, seria... no cemitério. Amanhã. E? Eu não sei se posso acreditar em uma palavra do que ela disse. Com tudo que ela me contou sobre o pai dela e sobre a cruz de Constantino, eu não sei mesmo. Voltando ao presente, e mais próximo daqui, o telefone de Petrovich tem registros de ligações para um tal de Mitch Ederson. Cumpriram pena juntos. E ligaram bastante um para o outro antes e depois do roubo no museu. Ah, estamos sempre um passo atrás, sempre um passo atrás.
Oi, Bill. Tess. Eu lamento a sua perda. É, elas estão num lugar melhor. É o que todos dizem, não é? Obrigado. Como você está, Bill? Depois que elas morreram, eu acho que enlouqueci. Viajei por um tempo, sem rumo. Eu fui parar em Languedoc, na França. Lá encontrei uma igrejinha antiga, uma lenda e... E isso me motivou novamente. Uma lenda? É, isso é uma lenda que dizia que o último templário havia escondido algo lá. Um mapa do tesouro deles. Oh, o tesouro existe, de verdade. Só que talvez ele não seja o que as pessoas esperam. Imagine o seguinte, Tess. A queda de 1290, o poder dos templários se esvai. A Igreja Católica tenta prender todos eles, os tortura e os acusa de heresia. William de Beauchamp, grão-mestre dos templários, convoca dois dos seus cavaleiros mais leais, Martin e Aymar. Ele lhes dá um precioso pergaminho para que guardem consigo. Esse documento tem um valor incalculável para a fé cristã e deveria ser levado para a Terra Santa, para que fosse revelado ao mundo, mas então, em maio de 1291, Jerusalém cai em chamas. Milhares morrem. A missão de Aymar e Martin fica comprometida. Os cavaleiros templários se preparam para morrer nas mãos dos muçulmanos. Então, William de Beaujolais, grão-mestre dos templários, ordena que seus cavaleiros, Martin e Aymar, fujam e que abandonem a batalha final. Eles precisam proteger o documento sagrado a qualquer custo. Eu voltarei. Eu nunca abandono os meus. Você acha que eu quero abandoná-los? São as ordens do grão-mestre. Vão massacrar todos. Este documento é vital para a nossa missão. Martin, precisamos ir. E os guerreiros muçulmanos, em maior número, o cercaram por todos os lados. A única saída era pelo mar. Aymar finalmente consegue convencer Martin a segui-lo em sua fuga desesperada, mesmo sem saber se seu navio conseguiria atracar. O templo Falcão já esperava por eles. Eles seriam os únicos sobreviventes do massacre. O navio ainda levava o famoso tesouro dos templários, riquezas roubadas da Terra Santa, que eles conseguiram colocar a bordo antes da investida dos muçulmanos. Enquanto os escravos remavam nos porões da galé, eles, sem poder fazer nada, assistem à cidade sendo consumida por chamas. Os templários conseguiram fugir com o precioso documento. O lema dos templários. Qual era? Veritas vos liberati. A verdade vos libertará. Libertará todos nós. Era você no museu. Desculpe por machucar a sua bochecha. Você sempre teve um braço forte. Eu só queria o decodificador. Essa é a única razão pela qual eu me envolvi. Com assassinos? Me arrependo profundamente pela morte do policial. Ganso Waltron é um canalha. Era. Está morto. Branco Petrovich também. Três morreram nisso tudo.
Não foi minha culpa. Foi por isso que veio atrás de mim para me denunciar? Eu não sou policial, Bill. Sou arqueóloga. Ouvi dizer que sabia muito sobre os templários. Só isso. Então venha e veja com seus próprios olhos. Está prestes a tomar parte de uma das maiores descobertas arqueológicas da história. Preciso compartilhá-la com alguém. Eles estão saindo. Ah, eu posso tocar? Pode. É inspiradora, não? Eu que o diga. A chave que desvenda o segredo dos templários. Funciona? Pego as letras codificadas do pergaminho e, cuidadosamente, as coloco no decodificador. E pensar que já estive tantas vezes na biblioteca do Vaticano, provavelmente estava em algum depósito, juntando poeira. Só limpei e um pouco de óleo. Funciona perfeitamente. Os templários foram artesãos extraordinários. Bill, por que roubar? Não seria mais fácil pedir emprestado ao Vaticano? Dá para imaginar a conversa? É, por que precisaria de um decodificador como este, professor Vance? Bem, vossa santidade, pretendo decifrar um pergaminho templário que há de enlouquecê-lo. Alô, é o Daly? Sim. Eu não sei, ela devia ter me encontrado há horas. Íamos ao médico, ela não apareceu. Tive que ir mancando mesmo. Ela nem atende ao telefone. Eu tô preocupado. Até achei quem desapareceu. Acho que foi comprar sapatos. Sabe onde a viram pela última vez? Sei, devia ter ido se encontrar com o tal de Bill Vance, estudioso de templários. Entendi. E qual era o carro dela? Certo, placa de Nova York, TT-01551, um Jeep na cor bege. Voltando 700 anos no tempo, um jovem padre foi chamado para dar a extrema-unção a um velho. E o velho revelou ser o último templário vivo. Seu nome era Martin de Carmaux. Moribundo, contou a história de sua jornada com Aymar. O jovem padre criptografou cada palavra usando um dos códigos secretos dos templários. Então, nas ruínas de seu antigo castelo, próximo a Albi, o pergaminho sagrado. Eu o encontrei. Sentes, aqui está. A mensagem do último templário. As instruções para o tesouro dos templários. Bill, esta pode ser uma das maiores descobertas da história. Você e eu. Como nos velhos tempos. Você mandou alguém nos seguir? Não, Bill. Eu não... Shhh. Você vai ficar bem, Tess. Eu cuido disso. Bill, o que vai fazer? Eu já volto. Thank you.
encontramos, é o carro dela. Se abaixa! Conseguiu ver? Não! Quem era? Eu não sei. Ai, ratos. Vamos embora. Sai. Quer olhar lá fora? Quero. Eu vou chamar reforços. Matar. E aí, amorzinho? Perdida? Tá tudo bem. E se a gente ficasse aqui e desse uma festinha? Não sou amorzinho de ninguém. Ah.
Doutora Shake. Agente dele. Ai. Deixa isso aqui cair. Pensei que fosse gostar, é bonitinho. Ah, obrigada. Será que implantou um rastreador em mim enquanto eu não estava olhando? Não, encontramos a cripta e o alçapão. Eu presumi que você estivesse lá embaixo e coloquei agentes nas saídas. Eu estava indo falar com um deles agora, eu acho que foi pura sorte. Tá. O seu amigo Clive me ligou bastante apreensivo. É, ele é assim. Conseguiu encontrá-lo? Quem? O professor Vance, o especialista nos templários, o encontrou? Olha, eu encontrei no cemitério, no túmulo da filha dele, e eu não imaginei que fosse terminar aqui. É claro. Estamos parados no meio da rua. Eu não me importo. Não é melhor a gente ir pra não, lá? Não, enquanto não me responder, anda. Ah, qual? Ah, desculpa, minha filha. Alô, Kim? Tô tentando te ligar a cada 10 minutos. Tá, Clive, tava fora de área. É, você não vai acreditar. Você tem uma visita aqui e é... Bom, é Bill Vance. Clive? Clive? Mãe, você nunca me contou que aprendeu a encantar serpentes na Índia. Kimmy, pode colocar o professor Vance na linha agora, por favor? Tess, estou ansioso para te ver, é. Creio que está com algo que me pertence. Olha, eu não sabia o que tinha acontecido com você. Só peguei por segurança. É engraçado como estamos com algo importante um do outro. Eu estou indo para casa. Bill, se tocar num cabelo dela, juro que eu vou caçá-la até o fim do mundo. Tá legal. Volta pro táxi. Ei, solta o seu tarado. O que que é isso? Para com isso, Tess. Para com isso. Ei, me larga. Me larga, cara. Eu sou do FBI. Me larga, Tess. Me larga. Eu sou do FBI, cara. FBI. Táxi. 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 Tess. Dá o fora. Mãe! Que sujeira! O que aconteceu? Estava escavando, Tess. Conseguiu encontrar alguma coisa? Nem imagina quantos vestidos ela estragou essa semana. Querida, suba e pegue uma toalha úmida e um comprimido para mamãe. Tá bom. É, eu já estava de saída. O senhor mal acabou de chegar. Eu queria ouvir mais histórias sobre a minha mãe. Quem sobe? Vamos nos rever em breve. Agora eu sei onde moram. Foi bom conversar com você. Sabe muito sobre os fenícios. Tchauzinho, Kim. É tão encantadora quanto a mãe. Fico feliz que nos tornamos amigos. Você não pensou que eu fosse machucá-la, pensou? Me decepcionou por ter pensado isso. Mas deu certo. Logo você. Queria que tomasse parte nisso. Queria mesmo. Cala a boca. Tess! Tess! Tô saindo do banho. Seu agente do FBI tá aí. Vou começar a achar que estão namorando. Por favor. Que ideia maluca foi aquela? Poderíamos ter pego ele. Poderíamos ter pego ele, protegido a sua filha. Teríamos prendido ele de uma vez e tudo já teria acabado. Se eu desse o pergaminho e o decodificador, ele não tocaria nela. Até poderia arriscar, mas não com minha filha. Tudo bem, então a partir de agora vai ser assim. Você não vai mais interrogar suspeitos, não vai mais investigar os assassinatos e pelo menos uma vez você vai deixar que eu faça o meu trabalho. E eu vou ficar bem feliz no dia que não tiver mais que salvar você. Me salvar? Quando isso aconteceu? Tem um carro esperando lá fora e ele vai te seguir aonde você for. E ele vai fazer isso até que eu dê segunda ordem. Pra me proteger? Não, pra me proteger. Você não entende, não é? Eu não vou atrás de nenhum suspeito pra saber quem matou quem. Eu só tô na trilha da maior descoberta arqueológica da história. Não interessa o tamanho disso pra você. Agora acabou, doutora Shake. E não me leve a mal. Eu espero nunca mais vê-la. Agradecemos muito que tenha vindo, doutora Shake. Foi o próprio Monsenhor De Angelis quem requisitou sua presença. Ah, muito obrigada. Eu fico feliz em ajudar como eu puder. Agente dele. É muito bom revê-lo. Lamento saber que teve que passar por uma experiência tão assustadora, doutora Shaken. Ah, obrigada pela preocupação. O que pode nos dizer sobre o professor Vance?
O professor é o maior especialista em templários que existe e queria aquele decodificador a qualquer custo. Para decodificar o quê? Pergaminhos. Não é isso, doutora? Um pergaminho. Só um. Três homens mortos na busca por um mito. Mas eles existiram, não? Os templários. Certamente, mas as histórias que associamos a eles... Os templários foram os guardiões da linhagem de Cristo. Eles encontraram o Santo Graal, o corpo de Cristo. A fórmula para transformar metais comuns em ouro. A devoção deles pela igreja foi esquecida. Os mitos só persistem para fanáticos por conspirações e caçadores de relíquias. Chegou a ver o que o pergaminho dizia? Vi o professor tentando decodificá-lo. Tinha acabado de começar quando ouvimos os tiros, por isso não sei o que dizia. Precisaria de um decodificador. E do pergaminho. Posso conseguir um dos dois. Ei! Precisa me levar com você? Sua chefe mandou. Não me importa. Está comigo. O quê? Uma cópia. Tirei uma foto do pergaminho antes de devolver para ele. Vamos. Tudo o que passa pela alfândega é radiografado. Até mesmo as peças vindas do Vaticano. E é em 3D? É um raio-x avançado. Incrível. Usa nanotubos de carbono para produzir a imagem 3D. Interessante, não é? Olha com calma. Faltam ainda umas 150 imagens. Aí está. Legal. Levem para o laboratório agora mesmo. Bonito, não é? É uma réplica perfeita. Vamos ver... se vai funcionar. Bingo! Não vai sair daqui. E nem você. Não até que me conte o que diz o pergaminho. Alô? Oi, querida. Desculpa, ainda estou no trabalho. Que bom, porque o tio Clive disse que eu posso assistir o que eu quiser na TV. Ah, não disse, não. Você sabe como me irritar, não é? Vai voltar pra casa logo? Eu vou. Prometo que eu volto logo. Me traz pizza. O tio Clive quer me dar frutas secas com leite de camelo. É? Não, nada de pizza. Me dá o telefone. Me dá logo. Sai! Kimmy! Me dá o telefone. Querida, tudo bem? É só o tio Clive surtando. Baleia encalhada. Querida. Tá de castigo. Por 16 anos. Te amo. Te amo. E então? Oi, isso é pra mim? Já terminou? Então não. Espera, acha que me manter aqui a noite inteira vai resolver a sua investigação? Não, mas se eu te manter aqui a noite toda, vai me ajudar a capturar um assassino. Bill insistiu que não tinha nada a ver com os assassinatos. Ah, qual é? E você acreditou? Não sei mais em quem acreditar. E outro cara na igreja? Te disse que ouvi tiros. Eu não sei, talvez fosse o Vance... queimando sua própria arma. Não faz sentido. Vê se decifra isso logo, tá bom? Quer ouvir a primeira parte? Sério? Obrigada. De nada. Maio de 1291. Lamento informar que Jerusalém está perdida. Abandonamos a cidade ao anoitecer. Nossos corações se enchem de pesar ao vê-la queimar do deck do nosso barco.
O Templo Falcão. Na segunda noite de nossa jornada, entramos em uma tormenta, como jamais nenhum de nós havia encontrado. Os ventos nos levam ao oriente! A tormenta nos ataca de duas direções diferentes! É nosso dever escondê-lo no lugar onde eles não o encontrarão se atacarem o barco! Naquela altura, apenas Eymar sabia o que havia neste importante documento que tinham que proteger a qualquer custo. A tormenta era maior do que qualquer embarcação poderia suportar. Foi por milagre que Eymar Hill e eu sobrevivemos no naufrágio do Templo Falcão. Onde estamos? Em terras inimigas. Durante dias, vagamos sem rumo pelo deserto, guiados apenas por nossa fé. Num vale desolado, à sombra de um vulcão, finalmente chegamos a um forte chamado Fonsalis. O inimigo acabara de passar por ali. A morte nos rondava. Eymar teve uma premonição sombria. Ele sabia que eu, Martin de Carmo, teria que completar a missão sozinho. Deus precisaria rogar por nós por mais algum tempo. Eymar está deitado com sua bolsa de couro nas mãos. Nota uma grande mancha de sangue em seus flancos. Corro até ele. Eymar menospreza seus ferimentos e a dor, embora graves a assuntos mais urgentes. Tínhamos que partir. Reforços chegariam. Eles voltarão e trarão mais dos seus. Você deve ir. Não! Hill me olhou, indicando que deveríamos partir sem ele e logo. Hill volta para a porta da igreja com sua espada em riste para vigiar. Eu me ajoelho próximo a Eymar. Ele tosse e cospe sangue. Aponta para a bolsa. Esconda. Ele pede que eu a esconda onde não possa ser encontrada e diz: a minha missão acaba aqui. Martin e Hill fugiram? A minha fotografia do pergaminho.
Não é muito boa, como podem ver, porque as palavras próximas às margens são impossíveis de ler. Mas acho que o texto deixa claro que Martin de Carmo escondeu alguma coisa importante naquela igreja. Vance deve torcer para que ainda esteja lá, o que quer que seja. Eu acho que ele deve estar indo para lá. Para Fonsalis. Fonsalis? Ah, é uma cidade indicada nos escritos. Mas ela não aparece em nenhum mapa. Tem gente em Langley procurando isso. Padre, pode contactar o Vaticano? Posso, é claro, mas recomendo que pensemos com calma. Falamos de um homem que se fantasiou de cavaleiro medieval e que vivia no porão de uma igreja incendiada e que está indo para uma cidade que nem mais existe. De qualquer modo, investiguem todas as pistas, mas não se deixe distrair pelo mito dos templários. Doutor, acho que discordamos acerca dos templários. Eu gosto de manter a mente aberta. De qualquer modo, em nome da igreja, quero agradecer pelos seus esforços. O roubo desses artefatos foi muito perturbador para nossa alta cúpula. Você é religiosa, se eu puder perguntar? Meu pai acreditava em provas concretas. Nunca confiamos na fé. Eu entendo. Obrigado. Por nada. Nunca confiamos na fé? De onde você veio, seu intrometido? É só falar mais baixo. Por que não falou do seu pai e da cruz de Constantino? Ele teria adorado. É uma história muito pessoal da minha infância. Nem devia ter te contado. Você é sempre cínica assim? Duvidar e questionar é ser cínico. Afinal, essa é a base do método científico. Eu olho para você e não tenho dúvida, eu vejo negação. Se a religião é só um conto de fadas, como você faz parecer, por que ela importa para tanta gente? Me liga quando souber de Fonsalis. Sim, senhor Padre Daly. Legal. Já Mãe, sim. Preciso da sua ajuda. Fala, querida. Eu tenho que fazer uma redação sobre a minha árvore favorita, mas eu travei. Tá bom, vamos lá. E que árvore você se lembra ou se identifica mais? Eu lembro do Salgueiro Chorão, por causa do nome. E como ele ficava lá no lago. Acho que é uma ótima escolha. Legal. É tão... Bom. Salix... Babilônica. O quê? Salix Babilônica. O Salgueiro Chorão. É a classificação taxonômica dele. Taxonômica? É, é. Salix. Salis. Kim? Quê? Você é um gênio. Valeu. Muito bem, olha. Salis significa salgueiro. Aham. Uhum. Em latim. Fon, em latim, é poço. A cidade onde os templários chegaram com um poço e um salgueiro do lado da igreja. Fonsalis. É o nome. Poço e salgueiro. Acho que os templários traduziram o nome do povoado para o latim porque aquela área era dominada pelos otomanos. E, se eu me lembro, o grande Al-Idrisi falou dela em um dos seus diários. Ah, oh, meu Deus. Este é o mapa da bela Al-Idrisi. Certo? Vamos ver. Ah. Soyu Tishmi Kyu, que significa poço salgueiro em turco. Acho que você encontrou. Ah, quase. Soyu Tishmi Kyu. Aí está. Fica na Turquia, na verdade. Já estive bem perto de lá. Mãe, o tesouro. Você vai encontrá-lo. Vai ficar bem famosa. Posso dar com os burros na água. Mas você faria qualquer coisa para caçar esses burros, não é? Já pendurei minhas chuteiras. Não pendurou, não. Estão na estante. Bem acessíveis. O mais longe que vou é até a escrivaninha. Por que você não vai até lá e faz? Meu celular tocou. Só um segundo. Mãe, e todos os
sermões que você me deu sobre perseguir os nossos sonhos. Olha, o maior sonho que alguém poderia ter já se tornou realidade pra mim, filha. E é você. Mas e o tesouro dos templários? Ah, você está me dizendo que eu devo ir atrás do tesouro? Tô! Porque é o que você quer de verdade mesmo. Vai ficar aí parada? Eu não posso fazer o mesmo que meu pai fez comigo. Ele viajou por um ano todo. E nesse caso seriam só 2 semanas, certo? Mãe, você é o meu maior exemplo. Não me decepcione. Mas eu nunca fui pra lugar nenhum sem você. Como é que eu faria? Eu não posso te deixar aqui sozinha. Eu vou ficar bem. Eu fico cuidando do tio Clive. Desde que ele não cozinhe. Só prometa que vai chegar a tempo pro meu concurso. Kim. Eu te amo, mãe. Eu também te amo. Obrigado por ter vindo tão rápido. Levamos esse caso com bastante seriedade, padre. Eu não duvido disso. No entanto, os dias se passam e a impaciência aumenta entre os meus superiores. Pode ter certeza que estamos fazendo o impossível para resolver o caso. Para ser sincero, não é o empenho de seu departamento que eu questiono, mas sua competência nessa área. Estava pensando, tiveram algum êxito de encontrar o Fonsalis? Infelizmente, não. O Vaticano também não. Se os seus especialistas e nem os nossos encontraram, talvez o professor Vance também esteja sentindo a mesma dificuldade. E a doutora Sheik, alguma novidade? Não. Não parece surpreso. Como sabe, o maior mito existente sobre os templários diz que eles esconderam um valor incalculável de joias e ouro. Que descoberta seria? Será que uma arqueóloga jovem e ambiciosa iria compartilhá-la com o FBI? Neil Daly, ela ainda está aí? A filha dela saiu há algum tempo, mas ela ainda está em casa. Não deixe ela sair, eu chego em 10 minutos. Então, o voo está no horário? Sim. Aqui estão os dados da transferência de Istambul para Dodrum. Obrigada. Atenção, senhores passageiros com destino a São Francisco. Por favor, se dirigirem ao portão de embarque A. Você não me ligou. Eu não tinha nada pra dizer. Não tinha nada pra falar pra mim? Não te devo satisfações de onde eu vou. Quer saber, você mentiu pra mim esse tempo todo, não é?
Como posso confiar em você se fica me vigiando o tempo inteiro? Eu te vigio porque não confio em você. Não confia mesmo. Sou seguida a cada canto que eu vou. É pra te manter longe de problemas. Não tenho mais 5 anos. Não preciso de babá. Então, obrigada, mas me deixa em paz, por favor, certo? Ah, não mesmo. Só quando me disser a verdade, tá bom? Uou! Atenção, senhores passageiros. Acha que pode fazer o que quiser? É, eu sempre fiz e eu vou fazer. Acorda. Tá bom. Então, experimenta essa. Pronto. O quê? O que tá fazendo? Não vou deixar você ir atrás do Bill Fence. Eu não quero nem saber dele. Eu tô indo por conta própria e você não pode me impedir. Deixa ela em paz. Se ficar com o Bill o que ela quer, então deixa. Alguém chama a polícia. Tá vendo? Todo mundo tá achando que eu tô fugindo de você pra ficar com outro cara. Nem não está. Ah, qual é? Você me conhece bem. Eu não devo satisfação alguma a você e, como arqueóloga de certo renome, eu não dou opiniões especulativas que possam ser equivocadas. E minha política é não contar nada a quem já me algemou mais de uma Qual vez. Qual é? Talvez eu esteja enganada, mas acho que precisa me acusar de alguma coisa se quiser me manter por aqui. Bom, me desculpe. Tudo bem. Boa sorte. Espero que você encontre o seu homem. Senhores passageiros, pedimos por gentileza que se dirijam às suas poltronas, pois levantaremos voo em poucos instantes. Extraordinário. Parece que nada aconteceu. Com licença, senhores. Sim? Que destino maravilhoso. Com licença. FBI. Obrigado. Tomara que o filme seja bom. Se eu começar a roncar, é só me cutucar, tá bom? Essa não. Oh. Bodrum, Turquia. Sabe falar turco? Você não? Não, eu nem sei perguntar onde fica o banheiro. Ótimo. Então nem pense se achar o manda-chuva aqui, tá certo? Uhum. É minha expedição, eu que mando, o FBI é completamente inútil. Bom, nem tanto assim. E aí, Sean? Bom te ver. Jay, obrigado por vir. Estão em cima da hora. Prazer é não meu. Exatamente. Olha só, isso aqui é pra você. Não sei. Espero que sirva. Ah, eu também. Não vai me apresentar a sua amiga, não? Não, não vou, não. Test taking. Oi, Tess. Me chamam de Jay. Embora nem todo mundo me conheça assim. Jay, tudo certo por aqui. Boa sorte na escavação. Obrigado, senhor. Se precisar de alguma coisa, sabe onde me encontrar. Sei. E, Tess, qualquer coisa que precisar, qualquer coisa mesmo, eu sou o cara. Bom, agora que ela já tem o seu telefone... Qualquer coisa. Até mais, Jay. Tchau, Sean. Beleza. Fica de olho nele. Quem é ele? É só um velho amigo da CIA. Todos seus amigos são assim? Nenhum deles é assim. Sei. Pelo visto, arrumou as pás. Uhum. Ótimo. E conseguiu uma maca? Confere. Barraca? Confere. Fogareiro a gás? Confere. Mantas térmicas? Confere. Comida desidratada? Confere. Lanterna com dínamo solar? Confere. Protetor? Confere. Corda? Confere. Água? Testa tudo aqui. Bom, temos que resolver esse seu visual de federal que vai assustar os nativos. O Jay serve para algumas coisas. Confere. Certo. Podemos? Obrigada. Cuidado aí, é propriedade do FBI. Ah, eu sinto muito. Minha expedição, eu dirijo. Tá bom. Ótimo carro. Vai dar pra usar.
Kai, pelo amor de Deus, você quer matar a gente? Diminui! Não me acostumei com um investigador religioso. Ai, meu Deus! Essa coisa tem airbags? Não muda de assunto. Você sempre lida com fatos, evidências concretas e provas. E? Bom, quer dizer... Na verdade, você aceita outras coisas como fé? Como funciona? Só se acredita em uma coisa quando você tem provas. Quero ver um milagre! Se você tem fé, não precisa de um milagre. Agora, se você não tem fé, aí não há milagre que baste. Andar sobre água já funciona pra mim. Cuidado! Ai, cuidado! Não fale nada! Eu não tô falando em vão, eu tô rezando! Cuidado! Ai, meu Deus! Você despertou a ira deles! Desculpa! Desculpa! Mas você é louca! Eu sei! Adoro dirigir assim. Bela camisa. O que é que tem ela? A cor não combina com a sua calça social. Eu tenho uma calça da mesma cor. Então veste. Onde? Aqui? Por que não? Aqui, agora? Não. Porque você vai ver. Você tá aqui. Olha, não me importa se usa cueca ou samba canção. Samba canção. Cala a boca. Ei, sua chefe sabe que tá aqui? Eu devia ter ligado pra ela. Eu até tentei, mas não dá sinal. Eu não quero que pensem que eu estou te levando pro mau caminho. Ai. Tem certeza que sabe pra onde a gente tá indo? Ei! Tá bom. Era pra ser aqui. Suyutish Mikuyu deveria estar por aqui. Será que a gente não errou o caminho? Não entendo. Estamos exatamente onde a Alidrice disse que estaria. Quem? Alidrice. O grande cartógrafo, talvez o maior de todos. Não? Ele sempre escrevia em seu diário sobre suas excursões no mundo islâmico. Eu não vou me sentir culpado por não ter a mínima ideia de quem é esse cara. Tá bom. Bom, ele escreveu sobre Suyutish Mikuyu em detalhes. As ruínas da igreja onde os templários se abrigavam e como povoado ficava num vale à sombra de um vulcão. E ela deveria estar aqui. Peraí, eu não entendi direito. Estamos seguindo as direções de quem? Alidrice. Alidrice, que escreveu há uns 100 anos. Muito mais. Muitos séculos atrás, sobre um povoado chamado... Suyutish Mikuyu. Suyutish Mikuyu. Uhum. Tá. Tá, pensei que estávamos atrás de Fonsalis. Mas é Fonsalis. Olha, eu vou explicar. Emar e os outros templários estavam em terras inimigas quando escreveram o pergaminho que decodifiquei. Entendi. Certo? Batizaram de Fonsalis, como poderiam saber um nome em latim? Mas por que não saberiam o nome em latim daqui? Porque o povoado já estava sob domínio otomano, portanto, o nome só poderia ser em turco. Claro. Mas Eymar deve ter traduzido para o latim, caso o pergaminho caísse em mãos inimigas. Templários espertos, então Fonsalis... Poço e Salgueiro. Que se traduz como... Suyutish Mikuyu em turco. Mas onde fica? Deveria ficar aqui. Bem aqui. Onde está?
Soyutismi o quê? Soyutismi koyu. Soyutismi koyu. Soyutismi koyu? O povoado esteve em ruínas por centenas de anos. Ele é velho, mas nem tanto assim. A conta, por favor. Pergunta pra ele se ele viu o Bill Vance. É, por favor, com licença. Senhor, por favor. Americana, ordunho morada, uzun grisacho. Quer dizer que se Bill Vance não está aqui, na cidade que procuramos, pode não estar aqui também. Vamos encontrar essa cidade antes de Bill Vance. Olha, eu não vou questionar o seu profissionalismo, tá bom? Olha, ele sabe o mesmo que eu, certo? Temos a mesma informação, do mesmo pergaminho. Depois disso vem experiência, inteligência e instinto. Tem um dos três. Tem. É uma grande vantagem. Tem um dos três. Qual deles? Adivinha. Quer que eu dirija um pouco? Já faz um tempão que tá aí. Não, tudo bem. Tá bom, eu só não quero que você quebre o carro, porque senão você já sabe. Ah, até parece. Desculpa. Quer um suco? Não, água, por favor. Água. Eu pego. Não toma nem suco na quaresma. Não. Obrigado. Foi assim que te criaram? Na verdade, os meus pais não eram religiosos. Desculpa, tô me intrometendo. Não, meu pai se suicidou quando eu tinha 10 anos, sem nenhum motivo. Minha mãe ficou muito abalada. Então, a única pessoa com quem eu podia contar era o padre. Ele me ajudou a enfrentar isso tudo, mas não é por isso que eu tenho gratidão a ele. Eu acredito porque eu tenho fé. Eu acredito porque tenho fé. Desculpe, eu não queria me intrometer. Não, você não faltou com respeito. Desculpe. É melhor eu armar o acampamento bem aqui. Vamos ver o que o Jay preparou pra gente. Oh, uau, senhorita. Gostaria de provar o meu delicioso frango real? Jay pensou em tudo, exceto... Cadê o seu saco de dormir? Monsenhor, o arcebispo tentou falar com o senhor. Tenho assuntos pessoais para resolver. Ligo para ele quando voltar a Nova York, daqui a alguns dias. Entendi. Onde eles estão? Dirigindo em círculos. Mas não se preocupe, sei exatamente onde eles estão, o tempo todo. Sem querer ofender, mas seu franguinho não seria capaz de dar nem pro meu finado cachorro. Já teve cachorro? O nome dele era Sean. Ah, então é por isso que sempre que diz meu nome, os seus olhinhos brilham. Na verdade, lembro de xixi que ele fazia no tapete. Meu marido odiava cachorro. Marido? Ex. Ah, nem imaginei. Você tem uma filha. É, o nome dele era Tom. E foi eleito uma das 50 pessoas mais sexys do mundo na revista People daquele ano. Isso que é façanha, um arqueólogo sexy. Não? Jornalista. Sério? Fogo aumenta em Sierra Canyon, ânimos inflados em relação ao rezoneamento de centro de yoga. Nos encontramos às 10 para discutir uma nova doença que contaminou cidadãos. Era assim que ele era, bonito de ver, mas muito burro. E você? Tem alguma coitada? Como assim? Eu sou casado. Com o meu trabalho. Ah. Um brinde à vida de solteiro. Saúde. Saúde. Acho que já é tarde. É, sim.
Vai ficar bem aqui fora? Vou ficar muito bem. Agora, se você me ouvir gritando, é só vir correndo, tá bom? Eu chamo a cavalaria. Pode chamar. Sean. Oi? Eu esqueci o que ia dizer. Deve ser o ar das montanhas. Lembre-se com quem está falando. Sim, bom senhor. O quê? Coloca a bota. Tá. Eu descobri. O quê? Aquilo. Vamos lá, anda. O quê? Vai, anda. Vamos. Anda, levanta. A gente já passou por aqui, não tem nada. Como pude ser tão burra? Tava aqui o tempo todo. Gonçalves, é aqui. Tava enterrada lá embaixo, sob os sedimentos da lava do vulcão. Você não vai me dizer que quer começar a cavar aqui. Aham. Pode pegar sua pá, garotão. Aqui? É. Sei que dá a impressão que vamos cavar para sempre e que vamos chegar do outro lado do mundo. Mas peço que aguente firme. Vamos encontrar. O que aconteceu ontem à noite? Você não estava lá? Não, quer dizer... Eu não me envolvo assim facilmente. É pecado? Não significou nada? Eu não sei, Hill. Eu acho que eu não tô pronta pra responder isso. É, eu entendi. É que eu não sou de me envolver. Só quando é importante. Eu entendi. Tá bom. Vamos descansar? Olha, é que... Eu tenho um problema. Achei que tivéssemos resolvido isso. Não, eu não estou falando disso. É que... Eu tenho medo de ser enterrado vivo e... Não pode ter medo de nada. Você deve... Eu sei. Olha, se ficarmos
soterrados lá embaixo. Com certeza morreremos, mas isso não vai acontecer porque eu prometi pra minha filha voltar pra ver a apresentação dela na semana que vem. Então, eu juro que nada vai acontecer. Quando meu pai... Quando ele se matou, eu ainda era criança, sabe? Eu não queria acreditar que ele estava morto. Aí minha mãe, ela me levou até o túmulo dele e me mostrou que ele estava morto. E enquanto estávamos lá, eu pensei que alguma coisa terrível tinha acontecido. Que ele havia sido enterrado sem que estivesse morto, sabe? E aí, desde então, eu... Desculpa, eu não imaginei que... Não era pra isso. Eu só queria... Tá. Vamos, Cava. Tem certeza? Tá bom? É, tô bem. Tá bom. O que foi isso? Eu não sei. Ah, não acredito. Eu não sei no que bati. Se for o que eu estou pensando, é... No que é? É um pedaço de um telhado de uma casa que foi coberta pela lava do vulcão. Você encontrou! Olha só! Você encontramos? Encontrou! Você encontrou! Encontramos? Ah, encontramos! Ah, encontramos! Nós encontramos! Encontramos mesmo! É isso. Boa, amiga. Você encontrou. Você faz as honras. Está pronto? Tô. A gente tem que entrar nesse buraco. Por isso que veio vestido assim. Será que você consegue? Se eu te dissesse o quanto eu quero fazer isso, você nem acredita. Jack! Ai! Você está bem? Eu acho que eu estou bem. Espera um segundo, vou descer. Lá vou eu! Ai! Tudo bem? Tá. Viu? Estamos vivos. Não fomos soterrados. Fim dos problemas. É. Perfeito. Eu não entendo como isso tudo sobreviveu. Do mesmo jeito que Pompeia. A lava cobriu tudo e sufocou os que não conseguiram fugir. E a lava acabou selando tudo que encontrava. Que tal usar os seus músculos ou vou ter que fazer todo o trabalho? Que tal ter pena de mim? Eu tenho pena de você, por isso eu perguntei. Quer falar de pena? Tá bom. Meu pai era tão durão que quando eu tinha 9 anos, eu quebrei o meu braço e ele só acreditou depois de ver a radiografia. Isso explica muito. Cuidado! Tá bom, isso daí deu medo. Primeira regra, nunca destrua nada. Entendi. Vamos? Vamos. Cuidado. Tentaram entrar? Acho que saí, tentando escapar dos gases do vulcão. É. Ei, com sorte, aquele túnel nos levará direto para a igreja. Vamos? E qual é o caminho de volta? Eu conto depois que chegar na igreja. Era de se esperar. Por que estamos fazendo isso mesmo? Estamos refazendo os passos dos templários. E por que os templários vieram aqui? Isso, meu querido, é uma história fantástica e você e eu que vamos contar. Eis que Jerusalém estava perdida. Os islâmicos a conquistaram pela força e os templários se prepararam para morrer.
até o último homem. Foi aí que William de Bujou, mestre dos Templários, ordenou que dois dos seus cavaleiros, Martin e Aymar, deixassem a cidade. A missão deles era guardar o segredo do tesouro dos Templários, e eles zarparam de Acre. E então, os detalhes são confusos, considerando que eu não tivesse acesso ao pergaminho original, eles vieram parar aqui, onde certamente foram atacados pelos mamelucos. Mamelucos? Mestiços, inimigos do cristianismo. Ah. Meu Deus, os Templários eram guerreiros invejáveis. Martin e Aymar lutaram bravamente. Uau, é bem apertado aqui. Bom, primeiro mataram um e depois a maioria dos mamelucos, bem em frente à igreja. Você está bem? Eu espero que sim. Pegou? Peguei. E aí está. O salgueiro e o poço. Uau! Não mudou nada em 700 anos. Esconda, onde ninguém jamais o encontre. A minha missão acaba aqui. Não. Aymar. Martin, você deve concluir a tarefa que começamos. Esconda-o e, quando puder, volte para pegá-lo. A sobrevivência da nossa ordem depende disso. Não. Não. Não! Deve haver alguma coisa nessa igreja. Como é linda. Olha só para isso. É incrível como está conservada. Martin mencionou o epitáfio. Qual era o nome? O nome no epitáfio? Tessa. O quê? Seja lá o que for, o que encontremos aqui,
Respeite o passado. Respeite o que os templários defendiam. Como guardiões da igreja, no qual milhões ao redor do mundo acreditam. Tanto hoje quanto naquela época. Eu respeitarei. Prometo. Obrigado. Ei! Uma bolsa! Olha só isso! Tess, você tá bem? Eu tô presa! Me dá sua mão! Me dá sua mão, vai! Tudo bem. Você tá bem? Então vamos. Vamos. Eu é que deveria ter medo de ser enterrada viva. Ainda tá aqui. Vamos ver o que é. Olha só. Olha. Hã? Olha. Tess. Olha. Bravo. Bravo, Tess. Bom trabalho. Passa pra cá. Não vai me apresentar ao seu amigo? Claro, que falta de educação. Bill, este é o agente dele. Do FBI. E você está preso pelos assassinatos de Gus Waltron, Branko Petrovic e Mitch Edson. Não tive nada a ver com essas mortes. Não que eu me importe. De alguma maneira, são criminosos comuns. Nenhum deles se interessa por outra coisa a não ser a própria ganância. E isso é muito mais importante. Pode provar sua inocência quando voltar aos Estados Unidos. Você deveria vir comigo, Tess. Esta descoberta é tão minha quanto sua. É minha descoberta! Eu encontrei! Que história é essa? O que você acha que é isto, Tess? É um astrolábio. Inventado por uma mulher, por sinal, Hipácia.
famosa filósofa e matemática grega. Morreu esquartejada por uma corja de homens covardes. Isso mesmo. Um sextante primitivo. E parece ser pelo menos 200 anos mais antigo do que os outros exemplares que eu já vi. Ah, cala a boca! Mas que notável! Você dirige que nem seu pai. É, eu sei. Como vai rastreá-los agora? Não vou. Bom, sugira algo. Um exército de anjos? E quantos? Vence! Vence, sai do carro! Agora! Agora! Vamos, eu tenho corda aqui. Amarre as mãos dele. Tá bom. Por quê? Por Anda. Quê? Vai, se vira. Virei. Se vira logo. Vira. Coloca as mãos para trás. Quem eram aqueles caras e por que estavam atirando na gente? Posso lembrar de muita gente que preferiria que o tesouro dos templários nunca fosse encontrado. Quem? O Vaticano. É mesmo? É. Tesa aperta. Tá, espera Isso. aí. Vai. Desculpa. Vamos. Anda logo. Senta aí. Tá quebrado. Aquele idiota quebrou. Tess, vamos encontrar um lugar mais seguro. Tá bom, vem, tá vamos. Bom. Já vou. Isso, Cadial. Vim visitar o seu lindo país. Na verdade, estou com certas dificuldades e agradeceria sua ajuda. Ele não vai a lugar nenhum. Toma.
Obrigado, Tess. Tess, eu sei que... Eu sei o que você pensa sobre mim, mas é... Como sabe o que eu penso de você? Era uma pessoa que eu idolatrava quando criança. Mentiu pra mim, me enganou e ameaçou a minha filha. Jamais iria machucá-la, garanto. Assim como nunca machucaria você. Ah, é? Mas agora há pouco apontou uma arma pra mim. Nós quase morremos. Foi um engano. Por favor, Tess, me escuta. Sei que pode parecer estranho, mas eu só faço isso em nome da nossa paixão. Ah, tarde demais, Bill. Tess, foi Oliver Shaiken, seu pai, quem me ensinou a fazer o que fosse para descobrir a verdade enquanto todos diziam que era impossível. Quando a mente e o corpo pedem para desistir, porque é difícil e podem não ter nada lá na frente, seu pai continuaria. Ele nunca, nunca iria desistir. Tess, se não fizermos nada, o tesouro dos Templários se perderá para sempre. Quem somos nós para decidir se podemos privar o mundo do seu passado? Digo, nosso bem-estar vale o silêncio em relação à verdade? Pense bem no que o seu pai responderia. Para. Sabe? Sabe por que os Templários esconderam o astrolábio? Porque o astrolábio marcava a exata posição onde o barco dos Templários naufragou? Isso. Eles sabiam que um dia o astrolábio iria levá-los de volta ao barco afundado. Mas agora já era. O astrolábio quebrou por sua culpa e nunca mais saberemos o lugar do naufrágio. Está na minha memória. Quem mais está atrás disso? Já te disse, o Vaticano. Tess, os Templários clamam por nós lá do passado. Eles foram caçados por Roma e eliminados até o último homem. Não permita que apaguem o que os Templários querem que o mundo saiba. Eu sinto muito. Ele não desiste, não é? Ai. Aqui é melhor. Bem melhor, não é? É. Então amanhã nós... Nós vamos até o aeroporto, vamos embarcar no avião. Convence? De volta aos Estados Unidos. E que ele enfrente as acusações que forem levantadas. Podemos ficar mais um dia. Só mais um diazinho pode deixá-lo algemado o tempo todo. Eu ainda acho que juntos podemos encontrar o tesouro dos Templários. Estamos perto, eu sinto, eu sei. Se realmente não acharmos, entramos no avião, não vou dizer nada e ainda te ajudo de todas as formas possíveis. O que ele te disse? Ele memorizou a posição do astrolábio antes de quebrar. E eu encontrei uma carta dentro da bolsa, escrita pelos Templários, que descreve onde o tesouro está escondido no barco afundado. Juntos poderíamos encontrá-lo. Eu não posso, Tess. Eu não posso fazer isso. Não dá. Qual é? Os Templários eram os guardiões da linhagem de Jesus. Não acreditávamos na fé. Thank you.
Ei! Ah, cara! Cara, graças a Deus, você nem imagina. Que bom que... Não, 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 para! Para, para, eu tô aqui! Espera! Eu tô aqui, cara! Ei! Olha, Tese, espere aqui. Eu vou fechar o contrato com o barco e eu já volto. Tá. Jay? Ei, é Tess Jake. Nos conhecemos no aeroporto de Bodrum. Claro, como é que eu ia esquecer? O que eu posso fazer por você? Olha, eu abandonei o seu amigo Sean Daly no deserto. Ah, é? Tiveram uma briguinha lá? É complicado. É, eu imagino. Ou eu vou fazer o possível para localizá-lo e te manter informada, pode ser? Perfeito. Obrigada. É sempre um prazer, Tess. Alô? Oi, sou eu. Você está bem? Tô. Decepcionada? Não, desculpa. Ah, qual é a sua? Eu não esperava outra coisa de você. Olha, eu precisava continuar, você sabe, eu precisava. O erro foi meu. Onde você está? Você sabe que no momento em que ele não precisar mais de você, ele vai te matar. Olha, eu já avisei o seu amigo. Alô? Falando com o Daly, Tess. Será que um romance nasceu entre as pedras do deserto? Estava ligando para minha casa. Consegui um barco para hoje à noite. Vamos zarpar da Bahia junto com os pesqueiros discretamente. Tá tudo dando certo, Tess. Não quero me arrepender, Bill. Tess, você tomou a decisão certa. Seu pai está orgulhoso. Tá bom, tenho que contar uma coisa. Na bolsa, com o que sobrou do astrolábio, tinha uma carta dos Templários. Verdade. Bem, onde ela está? O que ela diz? Eu não tenho ela aqui, mas... na hora certa. Alô. Oi, é o Jay. E aí, cara, como é que você tá? Eu recebi um recado lá da sua amiga. Tá tudo bem com você mesmo? É, eu tô bem, sim. Tem certeza? Certeza? O que foi que ela te disse? Não, nada demais. Só que ela te deixou no meio do deserto. Sem nada, só com o carro quebrado. Quer que eu vá te pegar aí? Eu já rastrei seu sinal. Não, Jay, eu tô bem. Não precisa. Eu não... não quero que se envolva nisso. Tchá. Tem certeza? Isso fica só entre você e eu, tá bom? Tá. Eu só preciso que você encontre ela. Consegue fazer isso pra mim? Tenho uma quedinha por ela, confesso. Jay... encontre, tá bom? Tá, fica tranquilo. Eu te ligo. Ei! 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 Aqui, aqui, ó! Ei! Aqui, aqui! Ei! Espera! Deixe-me adivinhar. Tess Shake. Onde está ela com Vance? Ah, esse é meu segurança particular. E o senhor estava na vizinhança e resolveu dar o ar da graça? O Vaticano informou a FBI que minha presença era necessária para dar continuidade a esse caso. Quem sabe? Talvez eu possa te ajudar. Creio que sim. Esse assunto importa muito à igreja. Ela considera que qualquer objeto dos templários é de propriedade dela.
Verdade. Pensei que não passasse de um mito. Por favor, colabore comigo. A igreja, a sua igreja, será eternamente grata. Fala-te. Não, eu tô bem. Tem alguma novidade? Ah, que coisa boa. Muito obrigado. Eu já te ligo. Que estou atrás de um suspeito. Qualquer tesouro templário que encontrar, pode brigar por ele com Tess Shake, não me importa. Precisa de carona? Não, obrigado, padre. Onde vamos? Pro litoral. Vai ser difícil. Porto de Marmaris, Turquia. Para casa esses dias, mas mesmo que não falemos, não se preocupe. É difícil sinal aqui na Turquia. Saiba que eu te amo do fundo do meu coração. Tá certo? Tchau. Precisamos ir, eles só esperam por nós. Tá. Muito bem, capitão. Podemos ir. Muito bem, rapaz. Nos levarão direto ao barco dos Templários. Já disse que não estou atrás de nenhum tesouro. Se você prender o Vance agora, o segredo dos Templários acaba aqui. Mas essa investigação, não. Não até que encontremos o tesouro. Estão a bordo. Tem algum modo mais fácil de entrarmos na festa? Farei o que for necessário. Perfeito. Lamento, padre. Não foi isso que combinamos. Posso acabar com ele agora? Não, a paciência é uma virtude. Mar Mediterrâneo. Encontramos alguma coisa. A leitura do magnetômetro é meio alta, mas aí está. Placas de aço. Provavelmente do final do século XIX. Continue procurando. Não vai ser fácil chegar no Falcão. Estamos bem próximos, Tess. Bem em cima dele. Estamos entrando em uma grande tempestade. Como é que atingiu os Templários? Depois de tudo que passaram na fuga de Jerusalém, deviam duvidar da ajuda de Deus. A carta na bolsa? O que diz? Precisa ser decodificada e só me vem contar agora. Está em latim. Deve ter achado que estava tão escondida que só um Templário poderia encontrá-la. Como assim? Eu vou resumir para você, tá bom? Eles estavam no Templo Falcão e uma tempestade violenta os desviou do curso. Temiam ter que atracar em território inimigo ou, pior ainda, que o barco afundasse. As enormes ondas praticamente os varriam do convés. À medida que a tempestade enfurecia, Martã e Eymar encontraram um lugar para esconder o valioso pergaminho. E Ryu marcou a posição deles no astrolábio. Na carranca da proa do Falcão, selaram o pergaminho que o mestre havia dado. Martã! Professor Vance, venha ver.
Dá pra chegar mais perto? Vou dar a volta. O Templo Falcão. Parece que eles estão parando. Foi você que mandou assassinar Gus Waltron, não é? Branco Petrovich, Mitch Edson. Quem é você? Um homem de fé, como você. E como você, sou obrigado a tomar decisões difíceis. O Vaticano não sabe o que eu faço. Estamos numa guerra que, por tudo que acreditamos. O discurso é bonito. Guarde-o para a próxima missa. Onde está o resto do navio? Só preciso da carranca. Tragam logo. Não estão na Casa do Tesouro? Encontraram. Tragam para cima! Não dá para subir. As ondas são muito fortes. Não vamos conseguir puxá-la a bordo. Se me trouxer a carranca da proa, pode ficar com todo o resto. Vai ficar rico. Então é a proa que o senhor quer. Tem um tesouro aí embaixo. Ele é seu. Traga a figura da proa para cima, se quiser ficar muito rico. Então, você vai dar o tesouro para ele, é isso? Você nem imagina. Martin de Carmaux falou sobre esse achado em seu diário. As escrituras de um carpinteiro de nome Joshua de Nazaré. Um homem. Um só. Então, é um evangelho que está na carranca da proa? Esse aqui é o tesouro. Aquele que os templários tanto lutaram para trazer ao mundo. O evangelho de Joshua, que destrói todas as bases do cristianismo. You got it, Chiquei. É meio irônico. A tempestade vai nos afundar do mesmo modo que afundou o Templo Falcão. Ainda não. Eles estavam certos. É a maldição dos templários. Os templários eram hereges. Então eles foram queimados na fogueira, como costume. A igreja se arrepende de muita coisa, mas não do que fez aos templários. As boias foram posicionadas. Não vai demorar muito, não. Durante séculos, persistiram vários rumores de que algo foi encontrado em Jerusalém. Um documento que iria destruir a igreja. Um novo e desconhecido evangelho. O motivo disso tudo é um outro evangelho? Veritas vos liberabit. A verdade nem sempre te liberta. Subi no Templo Falcão! Agora. Agora, vão fazer exatamente o que eu mandar.
Quer me matar? Vá em frente, se quiser afundar com o navio. Fique onde está! Não quero te machucar. Eu só quero o Falcão. Quer dizer que quer destruí-lo, monsenhor. O Evangelho de Joshua. Aquele que temeu durante toda a sua vida. Ele nunca verá a luz do dia. Homem de fé. Dê um jeito nela. Acabou, D'Angelo. Não tem mais volta. Onde eu estou? Está em minha casa. Está a salvo agora. Meu nome é Constantin. Meu pai encontrou a cruz de Constantino. E agora você me encontrou. A tempestade foi terrível.
Elas trouxe desde a costa da Turquia até nossa ilhazinha de Sime. Os pescadores te encontraram na praia. É melhor descansar agora. Encontraram mais alguém? Encontraram um homem. Que homem? Ele estava na praia, perto de você. Mas o estado dele não é bom. Eu tenho que vê-lo. Não, não, fique. Eu preciso. Por favor, me leva até ele. Sean. O médico acha que ele bateu a cabeça com muita força. Ele está em coma. Ele tem que ir para o hospital. O hospital mais próximo fica na ilha de Rhodes. Eles têm um helicóptero, mas os telefones não funcionam. A tempestade foi devastadora. E o médico acha que transportá-lo não é uma boa ideia. Vive sozinho aqui? Vivo, sim. Deve ser uma fraqueza. Consigo aprender muito com o isolamento. Se eu fosse para... Como é o nome? A Times Square, em Nova York, provavelmente iria me desintegrar em poucos segundos. Muitas imagens, muitos olhos. Sabe, algumas pessoas aqui dizem que eu sou um santo. Mas não sou, não. Sou só um pobre homem que não sabe o que fazer consigo mesmo. Eu vejo uma árvore crescer e consigo perceber nela a harmonia do mundo. A harmonia que Deus nos deu. É por isso que algumas pessoas me trazem comida, para agradecer pela minha devoção. Se elas descobrissem como é fácil ser santo, provavelmente parariam. Desculpe perturbar a sua paz. Ah, não se desculpe. Talvez haja uma razão para que esteja aqui. E qual seria? Eu salvei você. Te ofertei o meu lar, te dei um teto. Te alimentei e você ainda quer que eu desvende os segredos da vida? É você que deve fazer isso. Vida atrai vida. Alegria atrai alegria. E esperança atrai esperança. Graças. Essas. Essas. Graças a Deus, você e seu amigo vieram parar nesta ilha. Um milagre. Podemos ter outro? Vai ser bom para ele ouvir a sua voz. Percebo o quanto se importa com ele. Ele te ouve. Eu sei disso. Fale com ele. Ore por ele. Eu nunca fui boa nisso. A única coisa que precisa é honestidade. Durante a tormenta, havia 4 barcos pesqueiros no mar. As famílias rezaram para Deus. E todos os pescadores voltaram sãos e salvos. Agora elas rezam em agradecimento e oram pela recuperação do seu amigo. Mas nem o conhecem. Somos todos filhos de Deus. Ei, Sean. Se puder me ouvir. Acorda. Vai.
acorda para chamar minha atenção por te abandonar no deserto e ter que me seguir. Eu sinto muito, de verdade. Esses são os pescadores que te encontraram. Muito obrigada. Graças a vocês, vou ver minha filha de novo. Su ifarista tosso poli. Yati mesena favio tencoremo. Ela fica feliz porque a blusa serviu. Sempre que for usá-la, vou me lembrar de vocês. Disseram para não se preocupar quanto ao seu amigo. Acenderam velas para ele. Tenha fé. O lugar onde me encontraram é longe? Não muito. Já se sente forte o bastante? Eu me sinto sim. Vou pedir então que te levem até lá. Eu sei que nunca nos falamos antes. Eu nem sei como te chamar. E não tem nenhuma razão para me ouvir. Eu ignorei a sua existência a minha vida toda, mas... mas... por favor... do fundo do meu coração... eu imploro que salve o chão. Eu imploro... porque ele é um bom homem. Está em Aramã. Eu não sou uma assombração, minha querida. Estou bem vivo. É um motivo para festejar, não acha? Um milagre, concorda? Os monges me encontraram na praia. Com certeza acham isso. Que bom que está bem. Eu estou muito bem, Tess. E o mais importante. O mar se encarregou do seu tesouro. Não é exatamente o que você esperava, não é? Vá em frente, leia. Eu te ensinei aramaico. Você não vai dizer que já esqueceu. O Evangelho de Joshua de Nazaré. Um carpinteiro. Um homem como nenhum outro. Mas se você ainda não leu, como sabe o que diz? Está dizendo que a Virgem Imaculada não existiu? Nem ressurreição. Tess. Nem milagres.
Há milhares de anos, os homens precisavam de deuses para lidar com a morte, as epidemias e as desgraças nas colheitas. Mas hoje... Diga isso para o povo daquela aldeia. Você quer destruir uma coisa que nem mesmo é capaz de sentir. Amor e compaixão, tudo aquilo que Jesus ensinou. Oh, Tess! Você viu a luz? Nossa infalível igreja acaba de ganhar mais uma convertida! Aleluia! Louvado seja Deus! Bill, você quer destruir o que dá sentido e esperança a essas pessoas. Eu sou o último templário. Minha missão é terminar o que os outros começaram. Só assim a humanidade poderá ser livre. Me entregue isso, Tess. Me entregue. Não. Não, Bill. Já aprendi o que é fé para os outros. As pessoas são iludidas e ingênuas, Tess. Não seja uma delas. Os templários poderiam ter falsificado isso. Saberiam fazer. Por que está esquentando? Se for verdadeiro ou se for falso, que importa? Agora, só quero que o mundo saiba da verdade, qualquer que ela seja. Não acredito em você. Entregue logo. Não, eu não confio em você. Fique longe de mim. Tess? Não confio em você, Bill. Fica longe de mim. Fica longe. Entregue logo, Tess. Entregue não. Isso pra mim. Não, Bill. Não. Ah, ah, ah. Não. Acabou. O Bill morreu. O tesouro, o Evangelho de Jesus. Acabar. Nunca saberemos se era verdade ou mentira, nem o que dizia. Eymar, fico feliz em te ver. Preciso que você e Martin levem esse pergaminho de volta à Terra Santa. Por isso é que lutamos por tanto tempo para encontrar nas ruínas do templo o Evangelho de Jesus. Lutamos para achar, mas nunca encontramos. É assim que ele deveria ser, se tivesse existido. Como nunca existiu? Este não é o verdadeiro evangelho de Jesus. Eymar. Não importa se é real ou não. O que realmente importa é que nossos inimigos pensam que é real. Quantos já morreram desde que começamos a lutar por nosso Deus, pela supremacia dele? Vivemos mergulhados em sangue, nossos inimigos também, todos têm sangue nas veias. Será que um dia o ódio que sentimos um pelo outro vai acabar? Nós vamos. Sean, eu não deixo ninguém entrar na minha vida. Já faz muito tempo.
mas nunca vou me arrepender. Da noite nas montanhas. Volta, Sean. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Olha só. Não tenho palavras para te agradecer. Você me disse que seu pai encontrou a cruz de Constantino. Era o imperador Constantino, não? Foi sua maior descoberta. Quando eu era criança, eu pensava que alguém desceu dos céus e sussurrou no ouvido dele onde ele estava. Talvez você estivesse certa. Porque as crianças têm o poder de enxergar a verdade. As mentes delas não se abalam com as questões da razão. É por isso que me recuso a crescer. Que Deus te acompanhe. Enorme prazer que lhe entrego pessoalmente isto, arcebispo. A última preciosidade perdida da coleção dos tesouros do Vaticano. É com um prazer maior ainda que eu recebo em nome de sua santidade, que certamente está muito grata ao FBI. Obrigada. Chegou tarde. De novo. Enquanto vocês estavam passeando nas ilhas do Mediterrâneo, comendo frutos do mar, eu estava ocupado, recuperando os pertences do Vaticano. O que aconteceu com suas botas da sorte? Estão no fundo do mar. Com o seu sapato. Eu tenho que ir. Quase que você não chega a tempo. Quem é a próxima? Eu corri 10 quarteirões. E onde está o seu agente? Meu agente? Eu percebi todos os sinais. Por telefone, nas chamadas internacionais. Ele está bem. Está fazendo coisas de agente. Lamento muito que o Monsenhor de Angelis tenha causado alguns problemas para o senhor e a doutora Shaken. Ele é um fanático. As ações dele jamais foram aprovadas. E o Evangelho de Jesus? Muitos já tentaram destruir a nossa fé com segredos descobertos aqui ou ali, mas enfim... Por 2000 anos, a fé em Deus, no Senhor e em sua mensagem,
Essa é a nossa força. E sempre será. Amém. E? E nada. Foi só um romance de dois navios se cruzando na noite. Um deles entra numa tempestade e afundou. Eu criei um monstro! Eu que o diga, criou sim. Agora eu sei quem ela puxou. Nunca vou me arrepender daquela noite. Nas montanhas. Eu não baixo a guarda. E não deixo ninguém entrar na minha vida. Faz muito tempo. Você ouviu? Achei que fosse precisar de um novo par. Direção de dublagem Márcia Gomes. Com as vozes de Daniela Piquet, Ricardo Teres, J.C. Guerra, Renato Márcio, Elcio Sodré, Kate Kelly, Paulo Porto, Laudi Regina, Roberto Prates, Adriana Pissardini, Eudes Carvalho, Walter Cruz, Wellington Lima, Dado Monteiro, Raul Slosher, Renan Gonçalves, Márcia Gomes e Gilberto Rocha Júnior.